E aí, galera, boa noite, boa tarde, bom dia, dependendo do horário que você estiver assistindo, tá eu e o gordinho aqui. E aí, galera, se liga onde a gente tá. Boa E noite. o telhado caiu. Telhado caiu. Mostra aí, galera. Põe aí pra ver, pra galera ver. Se liga, galera, onde a gente tá novamente, no Hotel Simon. Já estamos aqui no auditório, mano, gordinho. E aí, galera, estamos aqui novamente. Esse aqui vai pra rede lá, vizinha. Galera, fortalece aí essa rede, porque os vídeos estão muito flopados. Dois, Vocês viram, galera? três. Vocês viram, galera? Caiu. Então, galera, vocês viram a situação que tá o lugar aqui agora. A gente vai fazer o melhor possível. Anoiteceu, vamos filmar. Já estamos aqui. Vocês vão ver um certo trecho em silêncio. É Sim. ali fora, no último andar, ó. Tá atrás do gordinho aí. Nossa, a gente fez uma pausa lá, galera. Nós Esfriou o cansados, osso, feito tá até nós. doendo aqui meus parafusos no braço. E outro que, lembrando, a gente vai tentar filmar o melhor, porque o lado esquerdo inteiro do hotel Tá já era, caindo, galera. Tá é. caindo, é água. É, no vídeo aí vocês já tiveram noção É, já vocês viram, como que galera, tá tá. caindo Tá tudo, caindo tudo e tá tudo cheio de água. velho. E meio que caiu. Comparado o dia que nós aí com o Lolo, que foi a primeira vez, nossa, tá destruído, galera. Destruído. Daqui a pouco E vai cair para baixo. talvez esse ano ele caia. Talvez mesmo. Porque, nossa, tá entrando muita água. E olha, não tá nem chovendo faz um tempo. Eu não sei de onde que vem essa água, louco. E Parece que, sei lá, é água de cachoeira que ele tá encanada e vem direto aqui, pô. sim, também Porque é não tem eterno, pô. explicação. Foi ano passado que a gente veio aqui, pô. Sim, e tinha, era por fora, É, agora tá indo por dentro. dentro. E verdade, mano, porque lembra que eu falei que tá vindo pelo cano? Barulho pelo cano? Galera, aqui é a parte de cima onde é as mesas de poker. A gente resgatou um animal aí, gordinho, pegou aí o passarinho aí. Tava preso aí, certeza. As mesas aí, galera. Vou aumentar aqui um pouco, galera, que a gente não pode ficar filmando muito pra esse lado aqui, ó. Boa. Até ambos, eu acho, É, mas esse aqui é o mais B.O. Nem ilumina pra cá. Pra frente. É, que vai dar a janela de vidro ali. É, sim. Põe pra baixo. Olha isso aí, galera. Aqui eram as mesas, ó. Jogava poker. Cheguei pra você ver o naipe do banheiro, você não viu aquela hora, pô. Olha ali. Nossa! Empurra aí pra você ver. Olha aí dentro agora. É grande. Nossa, que Olha brisa. aí o outro aí pra você ver, ó. É mictório pra mijar em pé. Olha. Tá aqui na parede isso, ó. Não tem bicho, nada não. Tá até limpinho, dá pra entrar, pô. Vamos ver aí. Caramba, que louco. Mas era pra uma pessoa, falei. Sim. É igual a gente falou, negócio de jogo, né? Ó, de novo outro negócio da Proli mega antigo. Esses dias a gente viu um, não lembra onde. Você até ficou zoando, Falei, né? nossa, Pro será que a item. Proli tem? É. Ó, galera, ó. Nossa, esse é mais antigo que aquele, pô. Olha que da hora esse Antigaço. rótulo, galera. Da Prolin. Que Mano, hoje em dia incrível. nem é assim, acho que é adesivo, né? Ó o telefone, ó. 2 42 33, já era. E Nossa, Campinas. Taubaté. É, e Campinas era 42 e São José 21. Agora entendo. Meu, parecia uma galera conversando, caçoando que a gente não tá ligado. A água. Igual quando eu e o Grilão acampamos lá na Cachoeira dos Então, Búfalos. no primeiro momento, tipo, meio que foi parecendo uma voz. Feminina. Tive
lá na Cachoeira dos Búfalos uma vez, o grilão veio e falou que tinha escutado uma voz. Aí eu falei pra ele que não tinha escutado nada. Depois eu fui lá no mesmo lugar que ele foi. Escutou. Voltei até correndo. Foi um fantasma, louco. Não fui eu, não. Ô, fantasma, seu sem educação. Aí. Até xinguei ele, tio. Você não viu? A galera vai dar risada. Foi pra baixo, hein? Ah, desculpa aí, galera. Que o gordinho é o segurança. Pronto, abaixei a... Vou descendo aí. Vamos ver se a gente acha aqueles cômodos. Não vamos perder tempo mais aqui, não. Sim. Vamos ver se a gente acha de novo o cofre e os telefones. Elevador. Elevador, pessoal. A gente tá aqui. Nossa, ó, nós esfriou, filho. Olha os joelhos, ó. Nossa, galera do céu. 35 anos, dois joelhos machucados de acidente de moto. Pra cá, né? Pra esquerda. Nem um gordinho só mão. É, pra frente, pô. Ah, mas eu acho que tá de boa, tio. Vamos focar em achar aquele bagulho, tio. Ó, os quartos aqui, ó. Esse aqui tá mais ou menos bonitinho, o banheiro, ó. Naquela escada. Na escadinha, eu tô ligado. Mas cadê a escadinha, pô? Ali, ó. Ah, chama. Olha o jeito que tá lá, galera. Deixa eu aumentar aqui, ó. Olha isso, meu. Doido. Não, quebraram. Vieram aqui dar uma bisoiada, doido. Jesus, Maria José, olha isso, cara. Nossa. Vai pra cima, né? Vai pra cima, a gente vai pra onde? Vamos ver, vamos ver. Não custa nada. Que eu lembro que vai sair de frente com o cofre. É que aqui também fala aí que escada maluca, não tem um corrimão, nada. É pra baixo, irmão. A gente vai ter que sair em todas, tá ligado? É. É, aqui onde você falou que não pode fumar pra frente, pô. Lembra? Tava trancado? Isso aqui tava trancado. Ó, de onde tá vindo a água, louco? Dá pra nós fechar o registro. Registro. Quebraram. Como que essa água, mano? Que loucura, hein, mano? Ó, quando que foi limpa? 2002. 22 anos, louco. Sei lá, irmão. Ô, mano, calma, cara. Fei, nunca que vai acabar a água, louco. Olha aqui o tanto. Nossa. Nunca que vai acabar a água. Olha aqui, ó. Tá esse negócio tá desfazendo. Tá escorrendo tudo. É o... Olha aqui, cara. Nossa, olha aqui embaixo. Olha aqui tem. Vambora, vambora, vambora. Mas é muito louco. Olha uma estrela aqui, ó. Que doideira. Olha isso aqui, cai lá na cozinha, lá, ó. Aquele lixão lá embaixo. Não vamos sair fora, não. Descobrimos daqui de cima. É pra baixo, pô. É o elevador, pô. Caraca, doido. Nunca que vai acabar, pô. Parece que também tá vindo. Tá vindo, filho. Tá vindo de algum lugar, tá ligado? É água de cachoeira, mano. Irmão, deve ter algum lugar que tem um carneiro. Um carneiro mecânico, mano. Puxando essa água até hoje. É, porque ele não desliga. Por aqui que a gente entrou, né? É.
Uma portinha aí, mano. Ah, já dava de frente com os telefones e com o cofre. A gente vai ter que sair em todos pra dar uma olhada. Um pouco assim. Não sei que nós não podemos. Era tipo assim, ó. Já era tipo aqui, tá ligado? Ah, vou iluminar, que se foda, tá ligado? Não, você tem que descer mais lento, né? Nossa, ele é bom perto. Aham. Aqui, galera, é as partes que tá mais conservado, ó. Aí, eu posso virar pra esquerda aqui, ó. Aí que a gente quer dar de frente. O bagulho. Tá fechada a janela. Ah, aqui é aquele banheirinho que a gente filmou. Uhum. Tudo caindo, galera. 203, ó, que da hora. Dá vontade de... Ó, muito antigo, hein, galera, ó. Antigo, né? Você já acordava quem tava dormindo. A pessoa já achava que tomou um tiro. Vai descer mais, não? É, vamos por lá, pô. Poxa, o sapo. Caraca, galera. É. Ali não é? Será, irmão? Vamos aqui, ó. Chega aqui. Aqui, ó. Mais um pra baixo. Caraca, parece que sumiu o lugar. Não quer mostrar pra nós. Tivesse pó. Caraca. Isso aqui é de algum frigobar, ó. Uma paredinha aqui segurando o negócio. Mole. Imagina o cara escorrega sem querer. Que isso aqui, mano? Parece. É tipo um ferro de um. É fibra de vidro, ó. Por isso que é uma bosta. É que é um negócio antigo, era assim, pô. Sim. Não, é sisal, louco. Não, olha, galera, é sisal, cara. Que e ficava gesso. Segurando a placa de gesso aqui, ó. O gesso, ó. Tá. Caraca, que medieval. O negócio fica úmido e despenca. Uhum. Caraca, meu, que loucura. Os bagulho que nós estamos descobrindo, meu. Nossa, tá explicado porque tá afundando o prédio, pô. Sim. É que o material é muito antigo e nunca foram melhorando. Eu acho que é aí, irmão, os canos, hein? Achou? Aí sim, mano. Vai mexer, hein? Tinha muito mais telefone. Nossa, que cheiro de mofo. Ó o cofre ali, galera, ó. Nossa, que foda que esse chão é da cor de cobra, né, cara? Dá até medo. Ó, tá aí dentro. Tá aqui dentro. Calma aí, galera, que eu tô observando tudo. Abrir? É bom que eu já fiz barulho, se tiver algo já até foge. Faz umas fotinhas pra nós, irmão. Galera, ó, que incrível. Os caras tinham lido umas coisas ali que a gente nem leu. Os caras falam uns negócios que nós não faz, galera. Mas tinha uns negócios ali dos agulhas negras. Vamos ver se a gente acha ainda. Ó, os cofres, tá até fechado, ó. Ó, e gira. Ó, o gordinho tá como? Ó, esse aqui. É o do... Stranger Things. E tá demais, é um terça-feira. Tampar aqui o nariz também, né, galera? O gordinho tampou. Leão sabido. Olha os bichos que tem no chão. Olha aí. É os tatu bola, pô. Caramba. Olha o cofre. Vem também. Olha aqui, irmão. O nome do hotel antes era Agulhas Negras. Caramba. Hotel Agulhas Negras. Joseph, não sei lá o quê. No café da manhã, cada um dos senhores hóspedes tem direito...
a retirar dois ovos quentes ou estralados. Grátis este disco. Nova. Mapa rodoviário. Dá pra pôr no sol, louco. E salvar. Nossa, é um mapa rodoviário. Tem a estrada aqui dentro. Salvar isso aqui, galera. Vamos sair fora, irmão. Muito mofo de papel. Vou tirar foto aqui. Tira, eu achei que você já tinha feito. Tá. Deixa eu passar aí. A imagem aqui da câmera. Deixa eu passar aí, eu ilumino aqui. Derruba esse negócio aqui, pô. Dá uma iluminada aí, não. Calma, calma. Galera, eu vou pausar aqui. Galera, saímos ali de dentro ali. Ó, a tábua de passar roupa, pouco antiga. A garrafa lá, ó, Itatia, eu acho, o nome da água. Muito antiga. That's good, irmão. Deixa eu baixar aqui pra não cegar. Tô até filmando aqui já pra aproveitar, mano. Ah, é, aproveita, irmão, porque... Daqui, o que, que a gente vai fazer, irmão? Você já quer fazer... Uma cozinha? Tudo, vamos embora já, tudo por aqui. Depois sobe é pelo bar. Já... É, pode ser. É isso, sobe pelo bar. Depois a gente sobe pelo bar. Aí depois nós descemos lá pro auditório. Não, vamos descer daqui até o auditório, pô. Aí nós conseguimos sair na cozinha, sem pisar naquela água. Sim. Entendeu? Entendi. Aqui é como se fosse pra ir embora. Aqui, pra... aqui, ó. Aqui é como se fosse uma mini cozinha já, galera, ó. Só que aí virou aqui e vai embora. É, então, já decoramos. Nossa, gente, é muito louco, galera. De noite, num lugar assim, merece muito like, meu. Muito like. Comenta. Olha aqui, ó. Estou indo embora. A mesma pessoa que escreveu saída, que fez outro boneco aqui, ó. Que sinistro. Sinistro demais. Vou tirar a foto aqui, credo. Que desenho estranho, cara. Faz uma foto aí, ó. Desse aí, ó. Igualzinho o outro que eu tirei foto, ó. Do bonequinho. Olha lá, galera, que estranho. Ó, apontando a saída. Que doideira. Ai, caramba, hein, mano. Tito gordinho, cara. Olha o que, que ele... Tinha falado pra ele, vamos pra Campo Jordão. Quer subir ali na cozinha primeiro, irmão? Ah, vamos matar o auditório ali já. Parece... Mas do auditório é mais fácil pra gente ir embora, pô. Galera, não vamos filmar o depósito aqui, porque já filmamos de dia, então dá uma conferida lá. Esse é um barulho de porta, mano. Ah, deve ser o vento sobrenatural, mano. Nossa, tem até uma aranha na nossa cabeça ali, louco, ó. Olha lá o tamanhão da aranha lá, galera, ó. Todo respeito. Aqui é um mini... É, um mini refeitório pra galera daqui. Os funcionários vinham comer aqui embaixo aqui, pessoal. Ó, se servia, que era cuba quente, ó. Várias cubas, ó. Ó, onde ficava a resistência, ó. Bateria... como que é o meu nome? Vela de carro, parece, ó. Tá vendo? Parece, é, até eu acho que pra manter calor, pô. Olha aqui. Olha o jeito que ficou o shoyu. Ah, o bom que aqui não despenca na nossa cabeça, pô. Nossa, tem muita coisa. Imagina explorar o subterrâneo desse lugar, pô. Ficou aquela parte de cima ali que tava aberto. É, então. E lá já era o telhado do telhado, pô, onde a gente entrou. Sim. Você viu? Deu pra ver certinho as ferragens, os negócios. Ah, não tem. Também caiu aí. É a cozinha aí, vamos. Barulho de água, cozinha. Olha o cheiro de água, pô. Parece que a gente tá numa caverna, galera. Tá mó úmido. Tá um cheiro de umidade gigantesca.
Mas nada insuportável. Ai, caiu tudo o gesso. Opa, degrau falso. Deixa eu aumentar a luz aqui, pessoal, pra vocês enxergar melhor. Olha o tamanho dessa coifa. Nossa, tamanho da aranha. Alguns que eu tenho dado com aranha só. Poucos. A escada que a gente vê aquela vez, ó. Uhum. É que a cozinha tem vários andares. Ó, parece que limparam. Que susto, tá, feio. Ô, mardito. Caralho, mano. Eu entrando, cara. Nossa! Já voltei como? Caralho, galera, tô em choque aqui dentro. Olha só você. Ó, as coisas tá tudo aqui ainda, irmão. Olha os pratinhos. Já tem uma história. Olha o político aí, ó. Mudanças com inteligência. Deputado federal. Márcio. Pugliese? Pugliese. Pugliese. Ô, que nome é, tiozão? Pugliese. Vota nulo. Nossa. Olá, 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 galera. Olha que da hora. Essa aqui merece uma fotinha, hein? Olha o manejo aqui, que da hora, ó. Caixa de batata. Caixa de não sei o quê. Cebola, rabanete, pepino japonês, vargem, alcelga, repolho, beterraba. Olha o tanto de E que tem a beterraba, galera. Olha aqui, não tô brincando. Olha o tanto de E. Não tô brincando. Palmito. Azeitona verde, salsicha, rúcula. Ó o nome do cara. Egito Machado Costa. Nossa, os caras. Feio, não tô brincando. Nossa senhora. Tira a luz, ó. Egito Machado Costa. Ó, Egito, ó. Não estamos zoando, mas é estranho. Pô, o primeiro nome do cara é Egito. Mole? Vou colocar o nome da minha filha de Saara. Nossa senhora, gordinha, fergada, cara. Olha lá, ele nem pra ele pedir iluminação. Tá filmando aí? Ô Egito, se você quiser a gente entrega pra você os seus panfletinhos. Tinha até a caixinha com o nome dele lá, ó, que dó. Nossa, verdade. Egito. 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 Liguei. Explodi tudo, galera. Ai, caralho. Aí, ó. Ó, entra aí. Eu não, vai trancar eu. O que será que era aqui pra deixar o pão? É, uma coisa que ela tem graus aqui, esse é o forno. Ó, o que será que era o termômetro? É, filho, olha aqui em cima aqui, ó. Olha lá, tinha o nome de Letícia aqui dentro, louco. Olha aí. Uhum. Ó, que da hora, galera, ó. E aqui, ó, é um forno gigante. Só que eu acho que trazia alguma coisa pra frente ou levava pra trás essas alavancas, galera. Será que fazia ainda? É, então, eu acho que é um forno. Isso aqui você acha. Tudo, né, fez, você acha que isso aqui era pra descer as portas? É, acho que é. Talvez seja, né? Ou pra trazer pra frente uma bandeja, outra. Mas tem muita. Tudo aqui, mano. Tudo, galera, não, tudo. Era, tinha festivais aqui, festival de inverno, festival de primavera. Vai lá na cidade, vamos comprar pão fresco. Nossa. Não, é, não, não, não rola. O pão era feito aqui. Quando você for olhar, avisa, irmão, que eu baixo a luz. É, aqui se pá. Ah, não lembro se tava caída essa peça, não. Mas a gente olhou aqui atrás. Vamos lá. Vamos lá no auditório. Ah, deu até um soluço por causa do cup noodle. Nossa, eu vim com o outro aqui, né? Ah, não, aqui tava ruim. Não lembro. Tava, aqui tava ruim assim pra passar da primeira vez. Ali foi aonde... Tá mais destruída ainda. E é onde a gente achou as latinhas, era pra lá. É, era ali dentro. Ó, aqui, galera, ó. Pra amassar a batata. Ui. Travou. Nossa, dia lá tava... Solto. Lembra? Tava funcionando. Solto. Eu falei pra você que eu achei que era pra amassar a latinha. Aí eu falei pra você, não, que negócio matar. Ó, o fogão industrial destruiu tudo, porque é puro ferro, ó. Ferrugem. Caraca, mano.
Ali que tava as latinhas. Nossa, ó a água, galera. Tá limpinha a água, meu. Ó, já encheu o frasco aqui, cara. A minha tá guardadinha lá até hoje, lá. Vai ficar lá. De herança. Não tem nem umidade. Ah, cara. Vai entrar como os caras fez o negócio. Ó, aquele buraco que vem desde lá de cima, louco. Sim. Olha ali onde escorre o lixo. Ó lá, galera, onde escorre o lixo, verdade. Ó. Sai ali dentro do... Na praia da cozinha. É, e sai ali embaixo, aqui onde é o depósito das coisas, pô. Nossa, água gelada caiu na minha nuca. Caraca. O papo é detonado. Mas pra ali em cima tá mais detonado ainda. Tá. Nossa, tá ali sem limpa água. Caramba, galera. Quem estiver acompanhando esses vídeos vai ficar surpreso com o jeito que tá o Simon, pô. Mano, já era o Simon. Já era o Simon, mano. Ó, isso daqui, galera, era pra estar lá onde a gente fez o almoço. A sauna a vapor, ó. Quer ir lá? Porque nós não filmamos de dia. Sim. Vamos ver como que tá o último do último lugar. Essa lavanderia. É, aqui é a lavanderia, pô. Tem um maquinário. Dá pra ver o quintal, lembra? A gente saiu no quintal de dia. Uhum. Aí a água tava escorrendo lá. Aqui, galera, são várias coisas. Aqui tava tudo trancado, lembra? A gente não filmou nada disso que tava trancado. Tá, não, acho que não tava, irmão. Eu achei que tava. Eu lembro que a gente não veio pra esses lados aqui, cara. A gente veio, tava aberto. Tinha os negócios de... Ah, é verdade. A gente veio aqui, assim, pra sair no quintal. Ó, o quintal aí, galera. A água tava escorrendo lá, ó. Agora secou. Secou. Ali não tava aberto. Mas tava cheio de água aqui. Ah, é verdade, mano. Caraca. Esqueci dessa parte aqui, meu. Nossa. Tem até uns azulejos aí, cara. Aí, né? Nossa, tanto de louça, que dó. Olha que lindo isso aqui, cara. Olha, aqui, eu né? Vi, mano. Olha que da hora, cara. Só escorrendo. Olha aqui, galera, que dó. Olha o naipe dessa bancada aqui. Isso aqui é uma pia. Caramba, que incrível isso, cara. É, olha aqui, a parte aqui. Nossa, mas é um negócio bem complicado, cara. Nossa, que dó. Caraca. Se tivesse algum inscrito Simon, eu levava um embora, galera. Tá forçando, cara. Não, não tem marca. O... Água, galera. A água tá escorrendo por todos os cantos. Aí pra mim tá ruim. E olha que loucura, era coisa antiga, janela antiga. Sim. Aí você sobe ali os andares, ali era os bagulho luxuoso. Mas ali tem uma parte não era luxuosa, meu pai. Nossa, eu vou colocar aqui. É. Olha o símbolo do prédio aqui, será que é adesivo isso? Não é. Olha aqui que da hora, jornal 94. Caramba. Dia do contabilista. Faz uma foto inteira, irmão. Que top, cara. 2006, o calendário aqui. Disquete. Olha, os disquete tá intacto, cara. Olha esse naipe desse documento aqui, louco, ó. Do... É a sauna. Olha isso, galera, ó. Sauna, piscina, campo de esporte. Auditório para convenção, 200 poltronas. E olha aqui esse disquete, ó, tá novinho, ó, que da hora. Nossa, tá no documento, velho. Quantas vidas, quantas coisas. 96, 97. Na onde? Ah, que susto, eu mesmo me assustei aqui arrastando papel, galera. Cara mesmo, ai,
Nossa, deu um sustinho de... Dá uma tremida, cara. Ah, a galera vai entender por que que nós tá assustado, pô. Eles vão... Só na abertura eles já vão ficar em choque com o que aconteceu. Não, tô também em choque com os barulhos estranhos. Vamos ver a lavanderia de verdade mesmo e vamos subir, irmão. Vamos embora. Aqui, irmão, isso aqui, ó, é a fita da máquina de escrever, ó. Isso aqui é a fita, ó, pra datilografar, era vermelho e preto. Hoje eu e o Gordinho tava falando disso, ó, nós acha a fita do negócio. Aqui, ó, aqui. As montanhas, os lugares aqui dentro, ó, museu, prateleiras. Da hora. Vamos lá, irmão. Vamos lá. Vamos lá. Você tá feliz, cara? Nossa, tá mó. Caldeira era pra manter o lugar quente, né? Imagina o barulho que não devia ser. Ué? Ah, aqui que é a caldeira, louco. Olha. Caraca, não. Não filmamos, não. Tava fechado. Eu falei pra você. Tinha coisa aqui que tava fechado, irmão. Eu sei. Água. Mas eu acho que aqui ficava até óleo, tá ligado? Aí os canos chupavam o óleo já pra... Olha que perigoso. Uhum. E olha ali pra você ver, ó. Os canos tá tudo sujo de óleo, entendeu? Sim. Olha aqui, ó. Óleo. Tudo óleo, é o teto. Nossa, que sinistro, meu. Olha ali o jeito que tá o teto, galera. Ó, por essas entradas de ar que tinha. Ó, quantos litros era? Data. Não dá pra ver o último ano. Que foda. Caraca, hein, irmão. Olha o naipe do chinelo. Uhum. Nossa, a lavanderia tá pura água. Eu vi, irmão. Aqui, irmão, tem umas plantas. Galera, quando eu filmar aqui assim pro chão... É que eu tô vendo se não tem cobra, se não tem nada, pessoal. Desculpa aí essas partes, mas não tem o que fazer não, senão... Vai picada. É, nossa segurança. Olha aqui, galera, que antigo isso, ó. Ó, que dó, tudo cheio de água. Simbologia, fusível, não sei lá o quê. Ó, manutenção, telefone do cara, rádio frigor. Aqui era uma parte do elevador, eu acho. Ou não, bomba. Sempre tem buraco. É, não, deve ser alguma coisa. Eu tinha correia e etc. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, que nós tá feliz. Aqui, galera, vamos ficar em silêncio, irmão. A água, galera, tá passando por tudo que é cano. E se o cano tá furado, tá pingando e tá desmoronando tudo. E o gordinho querendo ver tudo, então a gente tá vendo aí, galera. Olha aqui as garrafas antigona, irmão. Galera, quem souber as datas desse Bacardi aqui, ó. Aí onde que caiu o negócio? É, aqui que caiu, ó. Molha lá de cima. Já caiu a roupa do pessoal. Aqui eu acho que também ia jogando as roupas limpas, tá ligado? Oração do trabalhador, ô Deus. Eis-me aqui para iniciar uma jornada de trabalho e exercer minha profissão com dignidade e amor. Amém. Um salário digno para todos. As máquinas aí, cara. É, o matagal é aí do lado, né? Tô tentando relaxar e o curtinho tentando me deixar tenso. Nossa, tô maior tenso desde a... Ah, deixa eu baixar aqui, pô. E quando aconteceu o negócio no auditório lá, galera, tô em choque, alguma coisa desmoronou, depois ficou fazendo barulho. A hora que nós tava lá em cima, falei, a porta batendo. Bateu. E depois aqui embaixo, a mesma coisa, eu ouvi o barulho da porta. E na hora que a gente entrou no banheiro lá do poker, parecia a voz de mulher, pô. Nossa, o que faltava. Isso é verdade. Galera, eu nem peguei o K2, depois do que aconteceu lá no auditório, nem peguei o K2 pra não... Não afrontar nada, tá ligado? Porque... Uma coisa, né? Gente andando pra tudo quanto é lado. As máquinas de lavar aí, galera, o tamanho. Essa aqui a gente não conseguiu abrir, né? Tava... Ah, não, abre ainda, ó.
Precauções, evitar esse... Caraca, doido, que susto. Cadê? Tarântula, filho, que da hora, pô. Galera da tarântula. Nossa, a primeira foi nós juntos. Ai, caralho, calma, vagabunda. Ô, louco, você viu? Ela tacou, mano? Sim. Meu pai amando. Nossa, a tarântula aí tá brava. Nossa, foi muito engraçado você xingando ela. Aí, ó. Que da hora, faz um fotão aí, faz um fotão dela, pô. Não, e o mais engraçado é que, tipo, nós estava juntos a primeira vez. Só que aquela lá não tinha nem comparação, galera. A primeira tarântula que eu e o gordinho viu era a mão, assim, ó. Bom que ela não pula. Caraca, nem vamos entrar aí, doido, que ela corre. Você viu? Deu um pinote já atrás de mim. Obrigado pela experiência. E aí, até mais. Deixa eu ver como ficou. Tem que tirar tua foto. Ficou meio estranho, né? Ficou. Galera, vou dar uma pausa aqui. Galera, fizemos umas fotinhas aqui da aranha. Obrigado. Desculpa aí. Mas não, tem um pouco de tudo. A minha deve estar como? Naquela hora eu encostei, eu senti o carro. Ai, ai. Gordinha aranha. Olhei, caralho, uma taranta, gordinha mesmo. Não, eu vi que tava estranho mesmo. Aqui. É, eu vi. Agora vamos lá pro auditório, amor, finalizar esse vídeo aí, subindo pro bar e acaba, galera. É, vamos ter que passar lá, né? Até a escada tá sinistra, rapaz, que escorreu sangue, as coisas nela, galera, ó. É, manchou toda. Caralho, é muito louco, mano, ó. Onde a gente tá de noite, meu, no Simon. O hotel abandonado no meio da floresta. Nossa, as trepadeiras parece que nasceu mais ainda aqui. Pisa devagar, pisa com a ponta do pé logo na escada. Acho que tá vindo alguém. Galera, eu acho que tá alguém descendo pela cozinha. Como se estivesse tentando vir atrás da gente. Foi meu pé, pô. É, eu sei. De dia a gente filmou aqui. Aqui é o auditório, pessoal. 200 poltronas mole. Tanto de gente. É o tamanho de um cinema hoje em dia. Vou aumentar tudo aqui, pessoal. Olha isso. Aqui que aconteceu, né? É, galera, caiu lá, ó. Aquele pedaço lá naquela poltrona aqui, ó. Esse pedaço aqui foi o que caiu hoje à tarde, meu. E você filmou bem na hora. Bem na hora. Eu não sei se pegou caindo, galera, mas fez o barulho gigantesco. E foi a nossa voz. Irmão, aqui não tem um cheiro de perfume. Parece que alguém acendeu um incenso. Sim. Galera, aqui tem um cheiro de perfume, na moral, meu. Não é brincadeira, não. Depois, quando você mandar o trechinho, vou colocar aqui no vídeo, assim, que eu tô fazendo. Uhum. Ó, o auditório aí, galera. São 200 poltronas. E eles alugavam pra qualquer tipo de evento. Se você quisesse vir passar um filme pra sua escola. Tava escrito naquele papel... É, quem quiser ver completão, né, a gente, no primeiro vídeo vai mostrar tudo, né? Sim, é. Mostrando cada coisa. Tem um vídeo nosso já aqui, galera, com o Lolo, o Brunão, a gente se separou, depois a gente se uniu aqui de novo, depois se separamos de novo. Aí tá tudo bem mais detalhado, a gente foi lá em cima, saiu aqui no quintal. O vídeo tem, é um filme, é 1h40, é o vídeo daqui, galera. A gente vai deixar aí no encarde. Em cima aqui, galera, nos encarde ou no final do vídeo. Aí agora aqui, galera, sai no bar. Olha lá o que caiu.
Irmão, não foi lá o fundo, não. Foi esse buraco aqui, ó. Foi aqui? Foi esse buraco novo aqui. Não. Se não foi aquele lá da ponta, ó. Foi aqui, ó. Não foi aquele grandão, não. Foi esses pedaços, assim, ó. Foi esse daqui, ó. Não, foi o grandão ali, não. Foi esse daqui, ó. Eu vi que caiu e grudou ali, ó. Tum. Foi tipo aquela quina lá, ó. Sim. Tá louco, um cai tudo. Aí cai aqui onde nós quer passar. Tá maluco? Aqui. Luz aí, filho. Nossa, verdade, mano. Mas vamos que vamos, irmão. Já estamos acabando mesmo? Tem umas tralhas aqui, galera. Que aí antes essas tralhas não dava pra passar por aqui. Aí a gente não sabia que tinha esse caminho, ó. Que já sai no bar. Aí, galera, mesa de bilhar, ó. Doideira, né, irmão? Dá pra filmar o escritório aqui, ó. Ó o escritório aqui, galera. Aqui, ó. Sobre o parque, ó. Tem várias explicações aqui dentro, galera. Ó. E aqui era como se fosse um refeitório, ó. Que é um refeitório. Quem assistiu o primeiro vídeo, ó o jeito que ficou, galera. Caiu tudo, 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 tudo. Tudo, ó. Olha isso. Você quer um desse de novo? Ou o seu tá indo guardado? Tá indo guardado? Deixa um aqui. Nossa, queria um mapa, mas nós ganhamos um novo hoje. Você escutou? Escutei. Esse barulho de chocalho, mano. Vai, vamos embora. Esse barulho de chocalho de cobra, meu. E acabamos aqui, galera. Aqui, ó, o bar. E a gente vai pegar ali as nossas coisas ali. Tem a cabine telefônica ali, irmão. Coitado, você viu o escuro que é ali fora? Tem que ir até com lanterna, tio. Se tiver uma onça ali. Tem dois banheirinhos aqui, galera. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, mano. Caraca, é enorme. Olha que da hora esses daqui, galera. Que antigo. Banheirinho. Ó. Oh. Nossa, esse é antigo. Nossa, mano. Entrada, irmão. Os caras vão comer aqui pra... Nossa, que antigo, cara. Olha esse isso daí. É uma da hora, né? Antiguidade, cara. Essa água escorrendo, parece que tem alguém usando o banheiro. E parece que tem alguém usando o banheiro, tá ligado? Dando descarga. Nossa, a marca do bagulho, nunca vi essa marca. Ideal estandarte. Ô, imagina. Nossa. Caramba. Mas isso daí é novo, meu. Sim. Essa garrafa de água é recente, tem muita coisa recente aqui. E aquele segurança entra aqui pra fazer um cocôzão. Aqui, galera, é a recepção, ó. Você era atendido aqui. Tinha uma cabine telefônica, ó. Nossa, até entalou. Aquela vez estava abrindo e fechando perfeitamente. Sim. Olha, a cabine telefônica. Cabine telefônica, galera. Ó, ninguém escutava o que você falava, ó. Doideira, né? Incrível, mano. Incrível. Ó, galera. Sofá. Nossa, a água aqui tá podre. Uhum. Aqui caiu tudo também, galera. Let's go, irmão. Let's go, vou pegar as coisas aqui, galera. A gente vai finalizar aqui.
rolê louco, tio. Aí a mochilinha. É, tem que dar uma observada agora. Acho que tá de boa. Né? Tá de boa. Não. Deixar aqui no cimento até melhor. Galera, chegamos aqui na parte final do rolezão. Deixa eu aumentar bem essa luz aqui pra ficar bonito. Pera aí, desculpa. Galera, espero que vocês tenham gostado aí do rolê. Tirar um pouco aqui. Vê um pouquinho aqui, ó, que aí vai ficar menos sua cara. Espero que vocês tenham gostado, galera. Desculpa a gente ter filmado às pressas. Detalhamos bastante coisa aí. É porque vocês viram, o lugar tá caindo, galera. Se... A gente tá caindo, tá uns barulhos meio estranhos. Bicho selvagem. Não pode estar aqui, já passamos do limite do horário faz tempo. Aí, galera, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. E olha, você viu o tanto que a gente se arrisca pra poder filmar aí, galera. Trazer conteúdo pro canal. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha. Se escutar alguma coisa aí, marca um minuto. Ficou tudo certinho. E lembrando, galera, tem a opção seja membro. É um valor, é um valor único, galera. Acesso a tudo, às figurinhas, aos selos, aos conteúdos. É um valor ali, é R$4,99, tem acesso a tudo, pessoal. Começou uns barulhos. Vamos embora, irmão. Tamo junto, galera. Até a próxima. Acompanha essa saga aí. E fomos. Fomos.